Se você não queimar a ponte que você passar, você tem chance de voltar atrás. Vou te contar uma historinha agora da ponte que eu falei para vocês no começo. Havia um exército chinês que precisava ir passar a sua tropa para uma ilha. E para chegar nessa ilha, tinha uma ponte. Só que o exército que estava esperando lá era extremamente forte, potente. E o general desse exército chinês sabia da capacidade dos seus soldados, sabia o quanto ele poderia e tinha a capacidade, né, de enfrentar e vencer. Só que o que estava impedindo eles era o medo, a dúvida. E isso estava fazendo com que eles recuassem de enfrentar lá. Mas não tinha outro jeito, eles precisavam ir lá enfrentar. E eles estavam querendo recuar. General pensou, falou e falou assim: vamos passo a passo e vamos enfrentar. Quando o último soldado chegou do outro lado e colocou o pé na ilha, o general queimou a ponte. Queimou e a ponte rapidamente se diluiu ali. Não tinha mais ponte. Não tinha outro jeito. Era lutar e vencer. E foi isso que aconteceu. O exército lutou, venceu, foi honrado. Gente, olha que ensinamento! Queima a ponte que você vai passar agora. Queima a ponte das crenças limitantes. Deixa o aquário lá para o outro lado. Queima a ponte. A ponte é o maior ensinamento. A ponte é sua crença, é seu medo, é sua dúvida. É você olhar para sua peça de costura criativa e falar: será que vão comprar de mim?